Okay, okay, guys. Bom trabalho. Não só assim para Peter, o que você está pedindo. Nós não perdemos, não se quer essa com empate. Ganano está andando aqui na Haiti. Tata, de nome de Jesus, eu chamava Danke per noite aqui, senhor. Sim, senhor. Tata, vai escuta. Sim, senhor. E uma pide. Sim, senhor. Senhora, vai cumprir. Sim, senhor. Na vai para Peter, senhor. Sim, senhor. Na cumprir. Sim, senhor. E a bota seguir esse trabalho de na vida, senhor. Sim, senhor. Seguir esse dança a vida, senhor. Sim, senhor. Fortalecer, né, senhor. Sim, senhor. Para não seguir brincar para a pátria. Sim, senhor. De nome de Jesus, nossa missa. Amém. Vamos, vamos, vamos. Vamos. Um, dois, três, Love, puro.